Como tá terminando a base aí? Não dá continuidade. Já anoiteceu. Tá conseguindo me ouvir? Aperta F5. E agora estamos ok. Tudo certo aí? Vamos começar então. Muito bem, sejam bem-vindos. Vamos estar começando. Vamos estar começando aí mais um. Boa noite, tudo bom? Vamos construir a nossa base. Tá meio escuro aqui pra mim também. Tá de noite. Um momento aqui, um pouquinho. Enxergar a noite, senão. Olha lá, tá noite, olha. Isso aí, sejam bem-vindos a mais uma livezinha. Tive que dar uma baixada Hoje não vai ter que ir atrás de água. Mas viu a nova atualização deles? Agora a pedra fica toda juntinha. Fica melhor para carregar pedra agora. Calma aí que caiu um negócio aqui. Legal, né, Wii? Muito legal. A gente já tá no dia 10. Daqui uns dias a gente já vai ter a horda. Vou tomar água ali, eu já tô com um trem mesmo que suga, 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 suga a vida. Então, não tem problema não. Vou ligar essa lanterna aqui. Bom, em 9 horas da noite. Tá claro. Está claro. Ah, tem uma comida aqui. Vamos começar com a comida aqui. Oi! Não!
Não, acho que vou abrir aqui. Vamos pegar a nossa carroça, hein? A gente já fez ali um armário. Deixa eu ver se essa. Acho que essa aqui. Essa aqui que a gente usa pra. Vou pôr isso aqui lá na caixa. Ok, tá cheia. Essa cabe aqui. Também tá cheia. Isso aqui mesmo, tá? Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Se não vai estar fazendo hoje, hoje tá fazendo a nossa base. 5. Quero teto. Ah, ele não tem telhado reto. Ah, tijolos. Legal, vamos. Vou estar fazendo mais algumas fundação. Peraí. Vou aumentar ela aqui mais pra trás. Isso, quase que eu morri. Que pesado. Vou guardar aqui essas madeirinhas. Opa, não é soco não, não é soco. Agora a gente vai ficar mais ágil. Eita, vou ter que tirar isso aqui. Tá atrapalhando. Aí, vou aumentar mais um pouquinho ela pra caber as coisas. Pronto, agora a carroça fica me estrovando. Não tinha dado certo.
Oxente. E essa carroça tá me estrovando mesmo, gente. Vamos lá, meu querido. Caiu atrapalhando. Por que tem tanto aqui? Sabe o que eu vou fazer? Acho que eu vou pegar tudo isso que tá aqui. Ou a gente pode estar. Deixa eu fazer aqui. Coruja tá com coruja farmando. Parece que aumentaram o peso do pau das madeiras. Oxi. Oxi. Aí, ó, já tá isso, cara. Como é que ele ia? Sim. Opa! Você ficou em cima do meu. Espera aí, que a gente tem um negócio um pouquinho embaixo. Isso aqui está péssimo, foi guardado. Esse pouquinho aí. Enquanto a gente não vai usar isso, não vai usar isso. Tá bom. Pararam, fazer um mundo. Externo. Vim que linguagem de forma, mas não está. Por enquanto, não. É que a gente está querendo. Tá ruim de construção. Ah, ficou pra fora. Tá fora.
Vamos ver. Amanheceu. Amanheceu. O pássaro canta e a gente levanta. Uma baixa daqui do Bruno. Alô, alô, alô. Cadê ele com essas madeiras? Pronto, pronto. Isso, tá difícil aqui, ó. Paranauê. Está ficando de jeitinho bambo. Eita, parece que parei de ver assim, ó. Ah, vai que tá torto. Tá torto, vamos. Não, começou daqui, ó. Eu achei que tava arrasando aqui. Ficou torto a parede. Vamos ver. Acho que tá. Tá bom. Não, eu vou ficar aqui um século pra fazer isso. Porque depois a gente vai trocar, depois só esqueça papo. Aí tá. O zumbi não ataca nada mais. Olha como que ela veio. Tá subindo aqui fora, eu tenho a visão. Vou botar esse aqui. Será? Estrutura. Que esquina? Essa vida.
Nossa, funciona. Ou não é no chão? Ah, achei que era pôr no chão, sabe? Tipo, um alicerce. Não, não alicerce não. Eu achava que era alicerce. Paulo, vamos continuar. Depois a gente vai estar indo ali dar uma volteada. Só porque ficou reto, agora o negócio ficou ao contrário. Fica aí o negócio. Fazer mais um. Daí dá pra gente. Deixa eu ver como que tá ficando. Vamos ver como que tá ficando. Tá ficando bom, Yoyê? Tá ficando bom, Yoyê? Hã? Diz aí pra nós. Eu acho que eu não sou muito bom de construção. O boneco tá com fome. Eu acabei de comer. Hoje eu vou tentar ir em algum mercador pra gente ver se acha um kit de reparo de carro. Aí vai ser legal, porque daí a gente vai ter um carro. Vamos ver se vai dar. Opa, opa. É, ficou bom. Vamos dizer que ficou bom, né? Porque não, ficou bom sim, ficou bom. Senão, vou ficar aqui. Como que diz? Vou ficar aqui toda hora quebrando esse negócio. O tal do perfeccionismo. Não dá certo. Eu gosto de ação, eu gosto de ação. Ficar aqui parado, construindo isso aqui. Não é legal, mas é bom mostrar também como que as construções. Eita. Não, não vou tirar não, vai ficar assim. Ah. Vai ficar assim mesmo, vai ficar assim mesmo. Quem acha que tá torto? Quem acha que tá torto? Tá torto mesmo. Ah, tá torto. Eu não aguento, tá muito torto. Vamos ver como que tá ficando aqui por dentro. Ó, por enquanto, esse espaço tá bom para mim. Por enquanto. Talvez. Ah, acho que assim é melhor, né? Eu acho que assim. Eu acho que eu peguei o jeito agora, hein? Ali, ó. Eu tenho que encaixar certinho. Olha lá. Plena ponta com ponta. Peguei nada. Ficou torto do mesmo jeito. Ai.
Bom, o zumbi não vai ficar com a régua medindo aqui. Aqui que tá torto, aqui que tá torto. Vamos entrar aqui. Aqui que é torto, não. O zumbi não quer nem saber, ele quer destruir tudo, catar tudo, loot, comer o cérebro. O cérebro. Aí, ó, tá bom. Eita, muro. Esse muro tá reto, hein? Quem quiser contratar eu. Construções. Depois. Ai, espetou eu aqui. Levei uma espetada aqui, rapaz. Sai pra lá, trap. A trap me deu uma trepada. Uma estrepada aqui. Ai, de novo. Mas. Só que eu tenho bastante vida. Quase que me mata. Quase que me mata. Eu com medo de coisa. Apertei pra ir pra trás de novo. Deu um lag na cachola. Deu um lag na cachola. Olha, agora não, sem brincadeira, agora ó. Retinho, retinho. Retinho, porra, retinho. Retinho, passa aqui. Será que de assim? De assim é melhor? Olha, eu acho que de assim. Eu acho que agora vai dar um jeito. Eu acho que agora ficou tudo bugado. Bom, não sei se eu deixo o portão no meio. Vou tirar esse fofinho. Feio pra caramba, né? Fala a verdade, ficou feio. Se é pra fazer uma coisa, vamos fazer bem feito, né? Verdade. É de assim mesmo, agora eu peguei o jeito, ó. Aí, ó. Tá um vento aqui. Eu acho que vai chover, tá um ventão aqui. Pegamos jeito agora. Nossa, que vento que tá aqui! Muito bem. Aí como que eu vou fazer? Eu vou fazer assim, ó. Imagina se ele pegasse grip, será que ele pega? Será que ele pega grip? Que personagem pega grip, será? PVP. Assim, legal, não.
Aí eles põem as cintas do jogo, fica legal, né? Aqui, ó. Tá muito brilho aí. Demorando para dar o espaço das pedras. Não tá normal? Correi
lá. Fazer a fortinha. Fazer que eu tinha que pegar mais pedra. Onde está as pedras? Onde está as pedras? Onde está as pedras? Coisa é nóia, cadê as pedras? Cadê as pedras? Cadê as pedras? Vamos fazer o. Surgiu um modo de novo. É assim. Não vai dar pra fazer mesmo. Não vai dar pra fazer mesmo. Sabe uma coisa? Vamos ali. Eu vou ali no posto. É que eu queria levar uma carroça dessa. Então, vamos levar essa carroça. Vamos fazer lá uma viagem. Sorte o martelo, meu. Isso. De lá, né? Vai lá no mercado. No mercado. Chega o mercador na espada. Ainda vai aqui nesse mercador. Tá. Vamos torcer pra ver se a gente não morrer. Vamos aqui no posto primeiro. Tô com fome, vamos rápido que eu tô com fome. Eita, com as coisas de cara com o zumbi. Ai, que susto! Não tô acertando ele. Não tô acertando ele. Ai, corre, corre. Ai, corre, corre. Corre! Matou! Eita, aquela pula! Corre, corre, corre! Não me pega. Será que daqui eu consigo acertar ele? Ai, você não pode entrar na água, o que você está fazendo aqui? Ai! Toma banho! Toma banho! Toma banho!
Você tem que despistar ele. Não dá o leme. Até eu fiquei bugado. Ih! Achei que... Ai! Socorro! Ai, socorro! Ai, sai, toma, ai, parece que eu perdi as calças. Eles arrancaram minhas calças. Olha lá, eu tô sem calça, tô pelado. Ah, ele me matou. Não acredito. Ele tá comendo meu corpinho. Eu escutei. Off. Que ódio. Não gostei. Espera que eu vou dar um hit nisso. Vou levar minha lança. Agora eu vou dar lança. Ih, minha lança tá quebrando. Ah. Não vai aguentar. Ah, agora que eu me lembrei, eu tava com a arma lá. Nossa. Não. Ah, eles lá no meu corpinho. Eles falaram assim: vamos esperar ele aqui. Ele vai voltar. Tá, o loot dele tá aqui. O negócio estão lá guardando caixinha. Vai pra lá. Vai pra lá. Será que ele vai me ver se eu vim aqui? Ah, tem bala também. Ah, não adianta de nada. E eu achei que... Não. Bom, pelo menos agora tá pra mim vir aqui, né? Pra mim chegar. Ué! Não tem nada? Ah, isso não dá certo. Não dá certo assim. Ah, vamos lá. No outro. Ah, tá escurecendo. Será que tá aqui a arma? Deixa eu ver, bala, munição de 9mm. Ah, peraí. É essa aqui. Oxe, agora nós temos bala. É uma munição.
Temos munição, temos munição, temos munição, temos munição. Temos munição. Escuro aqui pra mim já. Eu vou aumentar aqui porque tá escuro, tá escuro. Recebendo essas dicas aí. Não vou aumentar muito, senão. Me diz. Eita! Eita, eu vi! Eu vi! Sai pra lá! Olha essa caminhonete! Temos uma caminhonete aqui. Vambora, vambora. Vambora. Você deve estar se perguntando por que que eu não vou entrar ali. Vou lá no mercador, vamos ver o que ele tem lá. Pra gente ter noção do que a gente pode estar trocando. Vamos lá. Tomara que ele tenha kit de reparo de veículo. Né? Assim a gente vai. Ah, achei que tinha perdido a carroça. Passamos reto. Vai dormir, passarinho. Fica aí, corre. Corre. Cadê? Eu se me perdi. Vai pra lá, corujinho. Não lembro se eu tinha vindo aqui já. Mas vamos ver o que ele tem pra nós. Ah, kit de reparo, kit de reparo, vai. Olá, cadê tua cara? Vamos assim, cara. Ah, revista, não quero revista. No momento não. Opa, desculpe, nós já escrevemos agora. Vamos tá indo, deixa eu ver. Vamos tá indo aqui. Vamos tá indo. Vamos tá indo. Vamos andando e vendo aí. Tantaran. Tem umas casas aqui na frente. Oxi, eu tô voltando pra trás. Ah, não. Não acredito. Vai passar aqui, vai parar aqui nesse lugar aqui. Vamos esperar que não tenha aquele zumbi de pé, senão. É para nós. E vamos torcer pra gente achar muita coisa boa. Não acredito. Não acredito. Não tá indo lá. Vamos estar dando uma olhada aqui.
E a corujinha tá. Guru. Ai, que susto! Ah, sou viado, me susto! E eu tô indo. Eu tô andando de lado de novo. Ah, não sei. Esse não chega nunca. Esse jeito não vai chegar nunca lá. É, hoje a live vai ser isso aí, só procurando recursos. Vamos lutear, vamos lutear. Ô bambino, para de me assustar. Deixa eu ver se não tá indo pra trás de novo, vai lá, tô indo pra trás. Assustador, né? Assustador. E eu tô indo pra trás de novo. Sei lá, né? Apesar que eu acabei. Deixa eu ver. Objetivo é ir lá pra lá. Ou vim aqui. Não, vamos lá, que eu quero ir lá naquele mercador. Quero ver o que ele tem de bom. Quero ver o que ele tem de bom. Vamos pegar a rua. Será que na rua tem bastante zumbi? Vim por aqui pelo mato, né? Certos. E eu acho que não vai ficar por aqui porque travou. Quando trava assim é duro, duro, duro. É muito duro. Ele travou, minha gente. Não tá aguentando. Então, amanhã a gente continua. E não esqueça de curtir aí, compartilhar lá no YouTube. E falou!